Tertúlia. Boa tarde a todos. Hoje é sexta-feira, dia 14 de agosto de 2015. Esse é o verbete de número 3.479. Ele tem 10 páginas, 51 logias e 18 máximos. O tema de hoje é para magistraturologia. A especialidade é para direitologia. Tema hard, vale a pena ler com calma esse tema. E o verbetógrafo é o Daniel Bertolucci Torres, que é graduado em Direito e Teatro, brasileiro, natural de São Paulo, voluntário desde 2012, docente desde 2013, tenepsista desde 2015. A para magistraturologia é a ciência aplicada aos estudos técnicos e paratécnicos, pesquisas e parapesquisas teáticas, da hermenêutica, jurisprudência, parajurisprudência, julgamentos, parajulgamentos, decisões, orientações e encaminhamentos evolutivos mantidos sobre a égide da paralegislação e incidentes sobre todas as consciências do cosmos. Na pensenologia, o holopensene pessoal do mega discernimento multidimensional, o holopensene pessoal da mega fraternidade, a autopensenidade benigna, a jurisprudência ortopensênica, a desgeografização pensênica. Na fatologia, o reequilíbrio profícuo das relações de desigualdade, o perdão e a absolvição enquanto fundamentos do labor do paramagistrado, a mediação, a conciliação e outras formas não judiciais de resolução de conflitos inseridas no contexto da reurbanização do planeta Terra. O caso da condenação de Alfred Dreyfus enquanto cirurgia de destino evolutiva. Na parafatologia, o evoluciólogo atuando tal qual para advogado ou para jurisconsulto modelo. A orientação evolutiva fundamentada na cosmoética. As entrevistas extrafísicas com evoluciólogos e as correções de destino. O entendimento dos conteúdos de sincronicidades a fim de gerar oportunidades de reconciliações milenares. As benesses da Reurbex reverberando para o cosmos. O planeta origem e o planeta destino colhendo frutos evolutivos das transmigrações, seja maior ou a menor. Ao longo do verbete, a gente chama atenção aqui para a argumentologia. Nós temos aqui alguns trafores e virtudes do paramagistrado. E temos aqui parêmias. Nós temos 100 parêmias que foram escolhidas a dedos. Vale a pena ler com calma cada uma, tem ideias aqui muito interessantes. E na acabativa, nós chamamos atenção para juiz existencial, legislador evolutivo, lei suprema, hermenêutica da evoluciologia e mater pensene para direitológico. O estudo da paramagistraturologia é alicerce à constituição do Homo sapiens para direito logos. Na evolução, urge a todos saber decidir e julgar cosmoeticamente. Quem decide, julga. Você julga ser cosmoética a qualidade das próprias decisões? Considera-se hábil evolutivamente o suficiente para tomar mega decisões capazes de afetar outras consciências? Na filmografia nós temos um item, na bibliografia específica 6 itens e na webgrafia 1 item. Aqui na nossa mega análise nós chamamos atenção para os seguintes itens: ciência, hermenêutica, para jurisprudência, mega discernimento, para magistratura, mega fraternidade, para diplomacia,
para legislação, omni benesse, taristicofilia, evoluciólogo, magistrado, grupo karma, policarma, julgamento, cosmoética, holofilosofia, imparcialidade, pacifismologia e paradireitologia. Então, para a gente começar o nosso debate, a gente pede que o Daniel explique um pouquinho como é que você chegou nesse tema. Tá, ok. Boa tarde, Mabel, boa tarde aos tertulianos, aos teletertulianos. Esse aqui é o meu sexto verbete. Esse ano eu fiz outros dois, ontem eu fiz um. E em maio eu fiz um que chama Ortopraxis, né? Que Ortopraxis ele nasceu de um trabalho que eu fiz para o Fórum da Paradireitologia de 2013. E nesse trabalho eu questionava a questão de uma conduta correta e como é que seria, como é que a gente tem que pensar, qual que é a lógica para você determinar o que é correto evolutivamente falando. Com o passar do tempo, eu comecei a pensar assim, a questão de você decidir, saber o que é certo e o que é errado, é um julgamento. E comecei a perceber que a gente tem uma certa, pelo menos um certo, como pode dizer, receio de falar em questão de julgar os outros. Porque eu comecei a pensar, puxa, se eu estou pesquisando o que é a conduta correta evolutivamente falando, pois eu estou julgando, julgando o que é certo, o que é errado para os outros. E eu acho que isso uma atribuição bastante difícil e bastante que exige muita ciência evolutiva, que é evoluciologia, né, que é a especialidade do evoluciólogo. Então, eu acho que pesquisando, lendo, por exemplo, o Homo sapiens reurbanizados, que eu coloquei aqui na bibliografia específica, nessa página 874, o professor Valdo Vieira escreve que o evoluciólogo é o para-advogado, para-jurisconsulto. E julga sim, né? E ele julga sim, ele julga o que é melhor, o que é melhor para o outro, não o que é pior, julga o que é melhor, né? E aí eu comecei a comparar como é que é esse julgamento extrafísico para julgamento extrafísico para o nosso julgamento intrafísico. Então, nada melhor do que você pensar em termos de um magistrado intrafísico em contraposição a um paramagistrado. Então, fiz essa analogia, utilizei essa mesma ideia e comecei a pensar, então, quem que é o paramagistrado? O que que o paramagistrado faz? Então, eu peguei essa figura do evoluciólogo, parti dele, né, como a persona principal da evoluciologia que a gente tem como modelo, e comecei a pensar, comecei a refletir com base naquele trabalho que eu fiz da ortopraxis. Então, eu propus a temática da paramagistraturologia como uma subespecialidade do paradireito, né, seria. E comecei a fazer esse trabalho. Foi bastante assim. Foi um verbete dentro. Eu não fiz muitos, mas dentre os que eu fiz, foi o que mais me deu trabalho. Porque eu tive que pesquisar muito e é uma matéria bastante delicada, se você pensar bem. Porque eu acho que isso aqui é um esboço do esboço do esboço. Para a magistraturologia, dá tratados. Dá um tratado assim fácil. Que são as variáveis, você vai pensando cada vez mais num universo complexo, sutil, mais difícil de lidar. Então eu pensei assim, puxa, então para onde eu vou, né? Para o que eu vou fazer? Então eu pensei, estamos aqui num período, numa era da conscienciologia, que é a era das parêmias, vamos dizer assim. Falei, acho que vai ser muito interessante eu voltar os olhos um pouco, buscar aquele... as bases do direito, buscar aqueles pensadores que fundaram, né, essa ciência da convivência humana, da coexistência humana, e resolvi fazer essa listagem de 100 parêmias com ideias que eu determinei, de acordo com o que eu vinha estudando, que seriam interessantes para aquela pessoa interessada no estudo da paramagistraturologia. Resolvi fazer em latim para trazer esse holopensene bastante clássico, que a gente até estava conversando aqui um pouquinho antes
e a força, né, do grafo Pensene, e como a gente pensa, como é avançado o direito extrafísico, que se você pensar bem, tem muitos pensamentos aqui que hoje não são não são difíceis de encontrar. É isso, exatamente, no direito intrafísico, na nossa realidade. Então, a paramagistraturologia está muito além hoje ainda do momento do fazer do direito intrafísico. Mas nós, estudando, estamos mais próximo dessas verpons, eu acho que seria bastante interessante já começar a pensar, porque a gente vai ter que começar a tomar decisões. Quando, no contexto aí da pré-intermissiologia, na formação dos líderes assistenciais, nós vamos estar por nossa conta na baratrosfera, nós vamos formar as nossas equipes, nós vamos ser os líderes e os responsáveis pelas decisões. E decisões essas que afetarão muitas consciências, os nossos afetos e desafetos do passado e as consciências com quem nós temos compromissos diretos e indiretos. Então, acho que a gente começar a estudar o que é julgar, o que é decidir do ponto de vista da paradireitologia, eu acho que vai trazer muitos benefícios para a gente. Porque a gente precisa aprender a fazer isso e não ter receio de julgar. Porque julgar, a gente vai acabar julgando sempre. Então, vamos julgar bem, né? Eu acho que é isso. Mas a gente vai conversar bastante sobre nos próximos uma hora e pouquinho que a gente tem, né? Lembrando, né, Daniel, que a gente está tendo aqui em Foz do Iguaçu a terceira semana da paradireitologia. A temática é ortoconvivialidade. E hoje começa o 7º fórum da paradireitologia. Então, existe aí essa semana, né, uma série de atividades discutindo justamente essa questão do paradireito. Então, para a gente começar aqui, na estrangeirismologia, na página 24, primeira linha. Poderia explicar o amicus curiae cósmico? Certo. O amicus curiae, ele é um, na verdade, ele é um instituto que é inclusive utilizado no direito hoje, que é o amigo da causa. É a pessoa que ela está interessada, ela tem de alguma forma algum interesse em contribuir para aquela lide, para aquele momento, para aquele processo, para aquelas questões que estão sendo julgadas naquela ação. Então, o paramagistrado, nesse sentido, ele é aquela pessoa que está interessada em participar dos seus processos de decisão, nos seus processos de julgamento. Ele tá ali para te auxiliar no melhor caminho evolutivo para você. Então, pegando a nossa figura que a gente tem do intermissivista, aquele momento que a gente está saindo do curso intermissivo e se preparando para ressomar, estamos pensando na nossa proexis, o mais interessado nisso, além de nós, é o nosso evoluciólogo, o nosso amigo evolutivo ali, que sabe mais da gente do que nós mesmos. E ele está interessado em nos ajudar a encaminhar com o melhor destino evolutivo que a gente vai ter pela frente. Então, pensando na questão do contraponto, né, do direito do magistrado, do paramagistrado, o paramagistrado ele vai estar sempre pensando no que é melhor para a gente, da perspectiva evolutiva, e o viés dele é sempre interassistencial. Então, ele, de fato, ele é amigo da nossa causa evolutiva. Então, acho que é isso aí. Na pensenologia, na página 25, última linha, como funciona a desgeografização pensênica? Certo. Esse termo aqui é de um colega muito caro meu, que é o senhor Rafael Saido. A gente estava comentando, quando estávamos numa atividade da Juriscons de elaboração do nosso CGC, e a desgeografização pensênica, eu acho que é a semente do Estado mundial. É interna, é íntima, é um compromisso íntimo da pessoa, da consciência, em parar de pensar em fronteiras intrafísicas. Então, o paramagistrado, ele não tem uma comarca. O paramagistrado, ele não atua especificamente numa área ali do planeta. Lógico que a questão dos holocarmas, onde ele tem mais afinidade, isso entra também. Mas a questão nunca vai ser de favorecer um povo em detrimento do outro.
Então, se a gente começar a pensar em expandir os nossos horizontes, isso é essencial no fazer do Homo sapiens para direitólogos. Essa desgeografização pensênica. Parar de pensar em termos intrafísicos, artificiais, que limitam a manifestação da consciência. Patologia, página 25, penúltima linha. Como aconteceu o caso da condenação de Alfred Dreyfus enquanto cirurgia do destino evolutiva? Quais foram as repercussões e para-repercussões desse caso específico? Foi comentado aqui pelo professor Valdo durante muito tempo. Eu mesmo, que não moro aqui, já estive em algumas mini-tertúlias, e que comentou, eu acredito que ele já tenha comentado até muito mais do que quando eu estava presente. Mas o caso do Dreyfus é um caso bastante fácil de você encontrar fontes, existem muitos livros sobre isso, e o que me espantou foi sempre a atenção que o professor Valdo deu para esse caso. Inclusive, se for no ICGE, você vai encontrar lá na paralencologia consciex ligados ao caso Dreyfus, né? Você que é especialista nisso, né? A condenação dele foi que ele era um oficial do exército francês no final do século XIX, começo do século XX, e ele era judeu. E aconteceu que, por um documento que mais tarde se verificou ser falso, ele acabou sofrendo um processo de condenação por traição. Era como se ele fosse um agente duplo. Se eu não me engano, é agente duplo da Rússia. É isso? Não me lembro. Estou procurando. Está procurando. Então, depois você me corrige. E ele foi como um bode expiatório. Então, ele é um exemplo bem claro daquele momento pré-Segunda Guerra, pré-xenofobia, preconceito antissemita que a Europa vivia naquele momento. Então, ele era o único judeu do alto escalão do exército francês, e ele foi a pessoa que foi colocada ali como traidor. Mas mais tarde, ele foi para a Ilha do Diabo, ele ficou lá há alguns anos, mas o irmão dele conseguiu provas, evidências que mostravam que ele tinha sido erroneamente condenado. Então, mesmo diante dessas provas, teve muita resistência das forças públicas francesas em retificar, em corrigir, em absolvê-lo. Mas a pessoa que eu não lembro o nome dele, conseguiu, de fato, foi condenado e ele foi absolvido. Mas ele nunca conseguiu voltar ao que ele era antes no exército. É um que foi contra, que ajudou, foi o Zola. Zola é importante. O Zola é o autor do Germinal, né? Ele escreveu manifesto público chamado Jacuzzi. Eu acuso, né? E ele foi preso por causa desse manifesto, ele ficou um ano e meio preso, e diz aí que ele foi morto, foi encontrado morto em umas circunstâncias suspeitas. Então foi um caso bastante emblemático da época, entre outras pessoas, eu cheguei a entrar em contato com um texto que o próprio Emile Durkheim, que eu comentei bastante dele ontem, ele escreveu um trabalho, chama Os Intelectuais e o... não me recordo, é Intelectuais alguma coisa, não me recordo o restante do título, mas e que foi com um conflito na França entre os defensores do Dreyfus e aqueles que queriam, que eram defensores do processo da condenação dele. Então, o que me chamou a atenção quando o professor Valdo comentava sobre ele foi que tratou-se de uma cirurgia de destino. Então, é um processo da vitimização não cavada. A vitimização não cavada, inclusive eu coloco aqui em outros momentos no verbete, é quando a consciência ela é colocada, não por responsabilidade própria, na posição de vítima. Então, é o momento que aquela pessoa, que aquela consciência tem para saldar karmas. Inclusive, a professora Mabel coloca um exemplo no Zéfiro, né? Se o pessoal estiver interessado mais no temático, acho que vale ler. E como a cirurgia do destino foi uma oportunidade para o Dreyfus de saldar uma interprisão que ele estava.
Então, é uma oportunidade evolutiva. Então, a gente começa a pensar em termos de magistratura e paramagistratura. A gente teve um julgamento condenatório, com base em documentos falsos, da perspectiva intrafísica. Mas, se você pensar da perspectiva extrafísica, nós tivemos um julgamento de absolvição, né? de perdão, de oportunidade evolutiva e de libertação. Pro Drive. Então, ele foi preso intrafísico, mas ele passou por um processo de libertação evolutiva diante da interprisão grupo kármica dele. Então, esse caso ele é super importante para a gente pesquisar e pensar sobre ele. E o que nosso grupo tem a ver com isso? Né? Eu não sei, a gente pode ser muito. O pessoal estava aqui, lá, não sei. Mas é interessante, porque se as consciências aparecem aqui, é um caso que apareceu tão presente aqui na conscienciologia, na CCCI. Eu acho que vale a pena a gente pesquisar mais sobre ele. Né? Tem duas coisas aqui. Ó. A revisão do processo do Dreyfus mostrou que Charles Ferdinand, outro major do exército francês, foi o verdadeiro autor das cartas e que agia como espião dos alemães. Da Alemanha, sim. Dos alemães. E vale a pena lembrar que na revista Holotecologia tem um artigo muito grande, né, do Pedro Fernandes sobre esse caso. É do Pedro, se eu não me engano. Eu dei uma olhada ontem, mas não lembro o autor. Era o Pedro Fernandes, que ele estudou muito o caso Dreyfus e ele escreveu a história em si, né, da problemática nessa revista da Holotecologia. Fala, Rodrigo. Fazer uma pergunta aí, Daniel. Primeiro, parabéns pelo verbete. Não é retórica, mas é verdade. Eu gostei bastante do seu verbete. Eu tenho duas perguntas. Uma é pessoal para você, né? Para você me dizer que experiências você teve. Não sei se você já falou, cheguei uns minutinhos atrasados. Mas o que eu queria saber, quando eu vi até que você mencionou uns verbetes aí que eu escrevi na remissiologia, e quando eu escrevi o Mater Pensene para Direito Lógico, eu também foquei na figura do evoluciólogo, né? E eu tive muito extrapolacionismo quando eu foquei no estudo dessa personalidade. E esses extrapolacionismos, eles me ajudaram a compreender melhor não só o evoluciólogo, mas o paradireito também, né? Eu queria saber se você teve esse tipo de experiência. Você sabe as experiências que até veio a ser objeto do fórum de autoexperimentografia, né, que foi, teve lá no IPC em São Paulo. Eu queria saber se você teve alguma experiência nesse sentido. Essa é a primeira pergunta. E a segunda pergunta é de um caráter, assim, uma reflexão que eu estou fazendo aqui agora, de um caráter mais geral sobre o nosso momento para direito, até fazendo uma comparação com a história do direito. Então, o direito, como você sabe, começou lá na Antiguidade, Grécia, Roma, né? Teve todo aquele berço nessa época. E ele começou justamente com esses postulados aqui, né? Com muitas das ideias que você colocou aqui, o berço do direito tem bastante relação com isso. E eu estou percebendo que o paradireito também está se, vamos dizer assim, se baseando em postulados, em máximas, em parêmias, em todos esses conhecimentos que você colocou aqui. E o Aristóteles, ele já fazia uma diferenciação, né, entre doxa e episteme. E doxa seria justamente esses pontos aqui, que seriam as opiniões das pessoas, a sabedoria popular, os adágios, essa coisa toda que você está trazendo e está tentando trazer um embasamento para o paradireito a partir dessa perspectiva, né? E o que eu queria saber é o seguinte, se você entende que a gente está fazendo mais ou menos o mesmo movimento que o direito fez lá na Antiguidade, se a gente está tentando fazer esse movimento com o paradireito também, a partir do estudo das parêmias, e quando você acha que a gente vai sair da doxa e partir para a episteme, que é a questão da ciência, né? A gente tentar sair um pouco dessa questão das máximas, não que isso não seja importante, eu acho que é importante para fins de fundamentação, de embasamento, de princípio, né? De começo, que você traz muito princípio aqui. Mas o que eu fico pensando é já lá na frente, entendeu? Quando é que a gente vai chegar na episteme? Então, são essas duas perguntas aí que eu queria saber. São duas perguntas básicas. Né? Duas perguntas bem então, básicas. Então, o primeiro é sobre as experiências, né? Experiência, extrapolacionismo. Uhum. Bom, em termos de projeções, eu tenho uma dificuldade de rememoração, viu, Rodrigo?
E eu acho que o meu extrapolacionismo vai na base da ideia mesmo. E em termos proexológicos também, eu acho que eu tive muitos achados proexológicos, né, com a pesquisa desse tema e com a minha aproximação do paradireito. E também questão de prospecção do meu futuro, das próximas vidas e tudo mais. Acho que vai mais nesse sentido, porque a experiência parapsíquica em si, inclusive a ponto de ser documentada como a que você comentou, eu não tenho um exemplo para te dar. Mas assim, Daniel, olha o pensene, você não sente expansão? Sim, aí sim, na base isso, de ativa. Isso, na base de ativa, sim. É. Porque expande, né? Só de pensar nesse tema. É, na base de ativa, sim, vai nesse sentido. Porque. E é difícil de transformar tanto conhecimento e em papel. E de aproximação de amparadores, assim, de concierges, o que, que você percebeu assim, nesse processo aí do verbete? Eu sinto que eu tenho bastante amparo nesse sentido. Não, tudo bem, mas um amparo diferente, como é que é o padrão desse amparo? Bom, eu falo pessoalmente, que eu comecei a ter NEPs esse ano, eu falo pessoalmente que eu tenho... que eu percebo que eu tenho contato com um amparador, que eu tenho visto que é o meu amparador da TENEPS, que tem ligação com a Roma, com Roma, né? Mas como é muito começo na TENEPS, vai dar 3 meses semana que vem, são 85 dias. Então ainda é muito pouco, mas eu sinto que tem, como eu digo, é questão de achados, ainda que eu estou muito no processo de tatear, proexologicamente falando, de prospectar o que eu vou fazer no futuro, quais são os meus compromissos de escrita. Eu acho que o estudo do evoluciólogo, para mim, é um tema bastante presente, mas as ideias elas são ainda muito abstratas, mas eu entro em contato com elas. Mas a dificuldade é conseguir assentar mesmo e transformar elas em um verbete. Mas eu estou aí fazendo. Mas eu acho que teve realmente um processo de expansão. E tanto é para eu encontrar essas parêmias e criar algum tipo de filtro realmente a ponto de construir esse pensamento. Eu acho que tem sim um processo. O extrapolacionismo, a própria expansão das ideias, de fato, aconteceu. Agora, sobre a sua outra pergunta, eu acho que a construção do conhecimento ele é bastante complexo, ainda do ponto de vista que a gente ainda está... Nós ainda somos muito novos aqui na Conscienciologia. Ainda requer muito trabalho do ponto de vista ainda metodológico, parametodológico. A gente ainda está engatinhando em termos de construção de conhecimento do paradireito. Nós estamos aí com o ano que vem, nós vamos ter a revista Estado Mundial. Eu e o Rodrigo estamos presentes nesse projeto. E a nossa dúvida sempre foi como é que a gente vai transformar e aprofundar, mais aprofundado o conhecimento da paradireitologia. A gente quer dar uma consistência metodológica e parametodológica para a construção desse conhecimento. Mas acho que, acima de tudo, as pensatas, eu considerei sendo uma fonte da paramagistraturologia, sendo uma fonte do paradireito, porque você bem escreveu o verbete a paralegislogia. Eu não, isso é termos pessoais, eu não considero que exista um código de Hammurabi ali, algo que esteja determinado, escrito em algum lugar, que sejam as paraleis. Eu não considero nesse sentido. É muito mais um processo de internalização do paradireito, da construção da intraconsciencialidade parajurídica, que é um verbete da professora Carla. Posso interferir só para ver o que vocês pensam? Naquele livro Zéfiro, né, numa das entrevistas, eu até escrevi lá, o professor Valdo fala que a conscienciologia nada mais é do que a caricatura e o arremedo de como funciona o Homo sapiens sereníssimos. Bom, eu acho que está indo dentro do que você está falando aí. Olha, a conscienciologia é um arremedo de como funciona o Homo sapiens sereníssimos. Aí você está falando desse código de leis que você não considera, né? Que não tem assim escrito em algum lugar. Mas é também, pelo que você está me falando, se é que eu estou entendendo, ele é fruto de como funciona as consciências mais avançadas. Exatamente, é isso mesmo. E que, portanto, é uma evolução.
É isso que você está querendo dizer? Exatamente isso. É isso mesmo. Até a professora Kalaumo coloca, tanto nesse trabalho para a revista Consciência quanto no verbete, o Homo Sapiens Sereníssimos, o Serenão, como exemplo dessa internalização do paradireito. O professor Valdo, que cansou de falar que nas comunexes evoluídas não existe paradireito. De fato, não existe, porque o paradireito já está íncito nas consciências que ali habitam. É o paradireito. É o paradireito em si. Então, esse processo até da construção de um verbete como esse, da construção do conhecimento, é um processo também de internalização do paradireito na manifestação nossa de como consciência. Então, eu considerei sendo as parêmias, as pensatas, o processo, ele vem direto, ele nasce na intraconsciencialidade, né? O léxico de ortopensatas do professor Valdo é um presente que ele deixou para a gente, um legado da pensenidade dele. Então, esse aqui que a gente tem aqui com essas 100 pensatas é o legado dessas consciências. Dentre elas, algumas consciências que eu considero muito avançadas, e do pensamento delas, porque essa é a fonte do paradireito, que é a consciência, né? Então, se você tiver algum complemento para fazer, Rodrigo, por favor. Com a última parte também, eu acho que a fonte é a consciência, né? Não há paradireito sem consciência, né? Mesma coisa o processo da escrita e do leitor, né? Não há escritor não sobrevive sem seus leitores. Eu acho que o paradireito também não tem sentido, não teria finalidade se não fosse por conta das consciências, né? Então a consciência realmente é o começo e o fim do paradireito, né? Mas em relação às paraleis aí, eu vejo mais como um sistema, né? E não como uma produção de uma consciência ou outra, né? É um sistema que interage com as consciências. É um sistema que existe, um sistema evolutivo, e que esse sistema interage com a evolução das consciências. Eu não acho que são coisas isoladas, entendeu? Que a lei vem da consciência, ou que a lei foi criada a parte da consciência. Eu acho que são coisas que interagem, que elas, na verdade, como eu falei, são processos infinitos. A gente não consegue determinar nem o começo nem o fim da consciência nem das paraleis, entendeu? Então eu acho que é difícil a gente dizer começou com um ou não começou com outro. Eu acho que no nosso momento a gente é mais assim lógico a gente entender que há uma interação, né? Que a gente não consegue pegar nem o começo nem o fim, a gente pega o meio, né? E nesse meio a gente percebe que tem uma interação aí. Sim, eu acho que tem muita coisa ainda para ser discutida. Não, é muito interessante. Acho que a questão dos sistemas ela é muito intrafísica, de qualquer maneira. É uma maneira didática da gente entender. Sim. Mas, enfim, eu acho que a gente podemos discutir ainda bastante, né, ao longo dessa série X, né? Vocês têm livros para escrever sobre o assunto, né? Com certeza. Tudo bem? Eucádio? Daniel, além de parabenizar principalmente pelas 100 frases latinas aí, eu acho que você não estudou latim, né? Não. Mas estão perfeitas e sem erros, como poderia acontecer na pessoa manusear a língua sem ter estudado. Então, esse destaque é feito. Eu teria duas perguntas só para colocar um pouco de teoria aí, que seria na tecnologia, na terceira linha, podia explicar a técnica da suspensão do juízo? É porque... Certo. Terceira linha da tecnologia. Já localizei aqui. 25. Bom, esse termo aqui, porque ele vale a pena ser estudado. Ele apareceu em dois momentos na história da filosofia. Primeiro com céticos e depois com a fenomenologia do Husserl. E acho que, não sei se tem algum filósofo assim, mas o que eu encontrei, os Laslavs que lá fora, ele podia falar muito melhor do que eu sobre isso. Mas eu peguei mais ou menos a ideia disso entre como que esses dois momentos da filosofia empregavam esse termo.
E, inclusive, já esteve presente esse termo aqui no Tertuliário em outros momentos. Eu já vi o professor Losch falando sobre ele. E é um momento em que você, antes de você fazer qualquer, tomar qualquer decisão, tirar qualquer conclusão, fazer qualquer julgamento a respeito de um determinado objeto, você faz uma suspensão de qualquer prejuízo, de qualquer prejuízo, de qualquer preconceito que você tem diante de você mesmo. Você capta aquele objeto da maneira que ele se demonstra ser, não da maneira que você vê que aquilo é. Então, você vê que aí tem até um pouquinho da questão da fenomenologia, né? De como da sua interação com o mundo, da representação que você dá para o mundo. Então, é uma forma de você tornar aquele seu julgamento menos a priorístico, mais com que as circunstâncias, com que o objeto é. Então, na verdade, isso é uma técnica, porque por mais que seja um verbete bastante de uma ciência, eu busquei em alguns momentos trazer para a nossa prática aproximar da gente hoje como a gente pode empregar e já praticar a paramagistratura, já praticar e exercitar nosso paracérebro para agir em conformidade com essa ciência, né? Então, eu entendo que para o evoluciólogo isso acontece instantaneamente. É o taquipsiquismo, né? É a autotaquiritmologia. E não tem esse momento que... Mas você exercitar isso no dia a dia, deixa eu escutar o que essa pessoa está me dizendo antes de eu tirar qualquer conclusão. Ontem mesmo eu tive um exemplo claro disso em um momento de dúvida diante de um professor e um aluno. Eu vi o professor disse: vamos primeiro escutar a dúvida dela, como ela construiu essa dúvida, em vez de antes a gente querer responder a dúvida dela do jeito que a gente acha que ela deve ser respondida. Então vamos antes entender a circunstância antes de tirar qualquer conclusão. Então isso também é uma ferramenta de profilática para prevenção de qualquer juízo a priori, qualquer julgamento precipitado. Então é mais ou menos isso. Agora vamos colocar isso em prática, né? Tá bom. Outra coisa aqui, na fatologia, na quinta linha, podia destacar a figura do terceiro garantidor dos direitos do indivíduo. Essa figura é uma determinada ou qualquer terceiro? Seria qualquer terceira pessoa? Bom, no estudo do direito, o terceiro clássico é o Estado, né? Na figura, por exemplo, de um contexto de lide, de conflito judicial, esse terceiro é o juiz. E nesse sentido, eu coloco essa ideia aqui, esse fato aqui, para a gente entender analogicamente a figura do paramagistrado. Ele vai ser o garantidor do paradireito, do seu paradireito. Se você não tem, se a consciência ela não tem consciência sobre o próprio processo evolutivo, ele que é o responsável e ele que vai ser o responsável pelo seu encaminhamento evolutivo para a concretização do seu paradireito. Então a ideia é para a gente entender mais em termos de analogia. Então, se quiser estudar, essa é uma ideia bastante difundida no direito e vem naquele momento, né, que o estudo das ciências políticas considerava o homem totalmente incapaz de viver por conta própria, né, e a figura do Estado era muito forte. Então, o que justificava o Estado era realmente uma perspectiva de garantir o direito do indivíduo. E com o passar do tempo, essa questão, né, a gente vê que evoluiu para os direitos humanos, né? Então agora começa a exigir do Estado, enfim. É um estudo bastante profundo no termos de direito, mas para a gente entender aqui é bastante analogia. Então o evoluciólogo para magistrado, ele seria o garantidor dos direitos e os para-direitos das consciências. Daniel? Sem mais perguntas. Obrigado. Daniel? A primeira pergunta do Eucárdio é a técnica da suspensão do juízo utilizada enquanto instrumento preventivo
dos preconceitos e apriorismos, certo? Certo. Aquela primeira pergunta. É, respondeu. Essa mesma. E agora na fatologia, na quarta linha, os rumos proexológicos sincronizados de numerosos grupos de consciências. Na fatologia? Quarta na linha. Parafatologia. A parafatologia, desculpa. Os rumos proexológicos sincronizados de numerosos... Então... então imagina só, né? A responsabilidade, o nível de erudição evolutivo que uma consciência tem que ter para dar sincronicidade, para dar o melhor encaminhamento de forma atacadista para grupos de consciências. Como é que funciona esse colegiado gestor? Né? Como é que funciona esse colegiado dos evoluciólogos para pensar a melhor maneira de encaminhar os diversos e numerosos grupos evolutivos presentes na Terra, ou entre outros planetas, enfim, não sei como funciona, mas é mais uma, a ideia é essa. Então, como é que a decisão, né, esse momento de fazer, de tornar concreto esses rumos proexológicos, de decidir quais são os rumos proexológicos, os rumos do destino desses grupos de consciências, como eles vão convergir em prol da evolução. Então, imagina só o que a gente não tem que saber para poder atuar um pouquinho nesse sentido. Eu acho que isso é baseado na meritocracia, certo? É na meritocracia e na construção da consciência própria da sua evolução. Eu acho que para a gente chegar nesse nível, a gente tem que estudar muito, ralar muito e para, pelo menos, entender um pouquinho mais como é que isso vai funcionar. É muita responsabilidade. E em termos de imagina só, erros, né? Se a gente pensar, como é que será que eles erram? Né? Será que eles erram? Como é que é? Então é para a gente estudar. Eu não sei. Vamos estudar. Hein? Né? Se eles errarem num fiozinho, quantas consciências eles não afetam? E qual que é o limite do erro também, né? Se ele faz a parte dele, mas também a consciência tem... A ignorância, né? A consciência, você vê, tem grandes porcentagens, a gente mesmo aqui na CCI vê os desvios, né? Qual que é a porcentagem dos acertos e dos erros? E qual que é a responsabilidade do evoluciólogo aí, né? Eu acho que ele já chegou num ponto que ele sabe qual que é o limite da responsabilidade dele para ele já não cair mais em prisão grupo kármica, porque ele já está lá no policarma, já está agindo, então dificilmente, acho que é uma verpom, né? Relativa de ponta, né? Mas dificilmente... Mas ele tem o colegiado dos serenões, né? Vamos salvá-los de alguma maneira para ajudá-los. É, para dar um suporte. Um suporte não, na hora da dúvida. É. Oi, Márcia. Dá para ver? Tô. Parabéns, né? O esforço hercúleo aí desse verbete em relação às parêmias. A minha questão vai na tecnologia, e eu vi que você incluiu aqui a técnica da mediação multidimensional para a direitológica, e eu não gostaria que você fizesse uma correlação dessa técnica, da aplicação dessa técnica nesse assunto, nessa ciência, uma vez que na técnica da mediação o que não se fala é em julgamento. Uhum. A gente é exatamente o oposto, né? Se você imaginar o mediador julgando, então ele já deixou de ser mediador. Então eu gostaria que você fizesse essa correlação e por que da inserção dessa técnica. Porque acho que... Vamos pegar aqui na citaciologia. A última citação de Nicolau de Cusa: pensar é julgar. Então, aí nesses termos, a gente está interpretando o julgamento muito da perspectiva intrafísica, certo? Se o mediador ele não julga, mas se você considerar que pensar é julgar, ele julga. Então, ele julga o que é melhor dizer para aquelas consciências, aquelas duas pessoas que estão na frente dele. Então, obviamente, a figura do mediador é para facilitar, para dar um significado. Você sabe muito mais do que eu, isso. Para dar um significado comum ali, um meio de diálogo para aquelas duas pessoas encontrarem alguma forma de interação, porque elas estão totalmente apartadas. Não necessariamente que o acordo ou a solução do conflito seja dado naquele momento, mas é alguma forma facilitar o diálogo.
Então, mesmo que você não tenha um julgamento propriamente dito do que é certo e do que é errado, você faz, eu acho muito difícil um mediador não fazer os seus juízos de valor do que ele, como é que ele vai facilitar esse diálogo. Então, o paramagistrado, ele não vai decidir pelos outros. Aí que começa a entrar na via do que a gente estava conversando aqui, do limite entre o erro e o acerto do outro. Então, para que ele não vai botar ali totalmente a responsabilidade, a liberdade dele em questão, porque daí ele não vai poder assistir os outros. Então, ele não vai cair numa interpretação grupo kármica. Então, nesses termos, eu coloco a mediação para a direitológica, que você também, né, retorna a dizer, você poderia até complementar um pouquinho, achando o que você pensa sobre isso, mas eu acho que se você interpretar que o pensamento é um julgamento em si, então o mediador ele acaba julgando sim. Acho que a gente vai discordar daí, então, porque eu não vejo o pensamento como um julgamento em si. Ou talvez se você me explicasse o que você entende como julgamento. Porque eu não consigo ver o pensamento como julgamento. Então, mas é justamente essa questão da gente tirar os nossos receios de pensar que julgamento é uma coisa negativa. Nós tomamos desse julgamento enquanto uma tomada de decisão, ele acontece o tempo inteiro. Vamos ver se eu ajudo aqui vocês. Pega aí, julgar, decidir como juiz, acho que não é isso, né? Sentenciar. Depois, outra ideia, imaginar, supor. Julguei que o casamento era uma coisa boa, que é o exemplo aqui. Por sinal, é um exemplo interessante. Depois, quarto sentido, apreciar, avaliar, formar juízo crítico sobre. Tá? Então, só para ajudar, o que é julgar? E são várias acepções. São então, várias a gente acepções, tem, pelo que eu estou entendendo, o sentenciar, uhum. E a gente também tem o supor, o tirar uma ilação. Entender alguma situação. O juízo crítico, eu acho que ele é bastante... É. Ele traz algum elemento para a gente sair daquela figura de que julgamento é sentença, que julgamento quem faz é o juiz. Nós criamos juízos críticos a respeito de tudo o tempo inteiro. Você está querendo dizer que julgamento pode ser um posicionamento pessoal? Sim. Um posicionamento sobre um assunto qualquer que você não sentencia. É isso que você está querendo dizer? É, exatamente. Eu julgo ser melhor para mim. Você tomou uma decisão. Mas para tomar a decisão, você tem que elaborar. Você pensou, avaliou e julgou. Você julgou aquela decisão. É, na verdade, se a gente for por essa linha, veja, se, tirando a parte da mediação, se a gente for por essa linha, toda decisão é um julgamento, não é Sim. isso? Pela linha, por essa linha. É, a frase enfática. Toda escolha é isso. A frase enfática deixa bem claro. E o pensamento precede a isso, porque se você não pensar, você não vai conseguir julgar. Claro. É, exatamente. O pensamento é uma forma de julgamento. Então, acho mais que a gente se desvencilhar e parar de ter. Eu estou com a palavra aqui assim para falar, mas é mimimi com julgamentos, sabe? Julgamento não é errado você julgar, basta você saber julgar. É. Então, aqui quem está estudando acho. É isso. Eu também, né? Concordo. Acho que nós vamos continuar divergindo nesse ponto. A gente sempre diverge. Que bom, né? Não, é porque assim, a construção que a gente tem tentado fazer da mediação, inclusive sob a visão ampliada do paradigma consciencial, ela vai exatamente na oposição, na direção inversa do julgamento. E ainda mais quando o julgamento aqui está vinculado com uma ciência própria de paramagistratura. Então, ela ainda diverge mais ainda. Eu concordo que o estudo da paradireitologia ainda é muito novo, muito a gente está ainda engatinhando, mas nesse aspecto eu já gostaria de deixar expressa no cosmos. Bom, nós podemos até ouvir a opinião dos nossos especialistas aí atrás, especialistas em... Hoje a gente tem autoridade. Os nossos juízes, os nossos juízes mediadores, aí se vocês quiserem comentar, pode se apresentar para a gente. Então, meu nome é Roberto Portugal Bacelar, eu sou desembargador do Tribunal de Justiça do Estado do Paraná. Aquilo que a Márcia traz é a ideia que nós temos trabalhado assim: ninguém mais parcial do que o juiz no momento de julgar, ao final. Ninguém mais imparcial do que o juiz durante todo o resto do processo, mais ou menos como uma ideia básica. E cabe ao mediador, diferentemente da figura do juiz, analisar fatos sem julgar.
Quer dizer que, eu sou leiga, tá? Eu não sou dessa área, eu não entendo nada disso, então estou só escutando e tentando entender, tá? Então, o mediador, a função dele intrafísica é, ele vai avaliando os fatos, ele vai levantando os fatos, vai expondo os fatos e ele se cala. Não, ele pergunta. Ele pergunta para levantar fatos. Mais ou menos a ideia do processo socrático dentro da maiêutica. Então, o mediador analisa ele fatos sem julgar e pergunta. Pergunta para levantar. Isso. E as pessoas respondendo as perguntas que ele formular, elas vão encontrar as suas próprias soluções. Tá. Em momento nenhum ele julga. Ele pode fazer, ele não tem esse papel. Não, é sempre perguntando, perguntando. Que ele faz com que agora os próprios interesses das pessoas apareçam, claro, e elas encontrem a solução. Para isso que ele está fazendo a mediação. Isso. Agora, só indo além um pouco, agora tirando o direito, tá? O direito intrafísico. Intraconsciencialmente, agora eu não sei como é que funciona, mas eu imagino eu que intraconsciencialmente ele não vai falar, porque ele não pode, mas ele julga dentro dele, ou não? Isso na prática. Não, ninguém é neutro. Né? Isso. Assim, nasceu, levou um tapa na bunda, recebeu uma carga. É nesse ponto que é o paradigma nosso consciencial, né? Quer dizer, a consciência ela está ali, ela não pode se expressar porque o papel dela não lhe permite isso. Ele não pode. Mas é óbvio que dentro dele, intraconsciencialmente, ele já fez algumas definições. É, aqui no próprio texto eu vi que tem uma expressão muito interessante que é calçar o sapato dos outros. É. Isso ele vai poder fazer o tempo todo. Que é empatia, né? Não só empatia como sentir o que o outro sente, mas empatia como se posicionar no local do outro, naquelas circunstâncias. Naquela circunstância. É, então, calçar o sapato, né? No texto você pôs essa expressão, eu gosto dessa expressão, você se coloca no lugar de um, daqui a pouco você se coloca no lugar do outro, e se coloca, e o tempo todo. Então, você não precisa necessariamente, ao se colocar no lugar de um e ao colocar no lugar de outro, você dizer quem está certo. Claro. Nas circunstâncias, só o fato de você se colocar de acordo com aquelas circunstâncias, você pode saber o que vai ser melhor para você perguntar. Entendi, e avançar. Entendi. Esse é o papel do mediador propriamente dito nessa circunstância intrafísica. Agora questão. Obrigado pela oportunidade. Nara, obrigado pela eu contribuição. Quero fazer uma também, colocação por favor. Eu concordo com o Daniel nesse sentido. Que, embora um dos princípios da mediação seja neutralidade, não julgamento, não é esse o papel do mediador, julgar, não é? Ele está ali numa condição de facilitador do diálogo. E penso que o teu verbete dentro da paramagistratura e essa atividade seria a atividade do orientador evolutivo? Sim, não é? Sim. Ele é o mediador? Que é um grande do paramagistrado. Só mediar? Não. Uma das atribuições. Um dos trabalhos seria mediar, não é? Situações, inclusive, de organização de ressomas. Não é? Como que as consciências vão se organizar, porque não há uma decisão, não é? Propriamente penso dita eu, na minha interpretação, né? O orientador evolutivo ele orienta a evolução de várias consciências, mas não há uma interferência impositiva dele. Até certo ponto. Até certo ponto. Dentro do livre-arbítrio de cada um. A interferência, deixa eu ver se eu ajudo também, porque é o que eu estou dizendo, eu não sou da área. Mas a interferência ela vem pela lei de causa e efeito, exatamente, não é isso? Então, segundo o nosso paradigma. Claro. Então não é o orientador que diz é assim. É a lei de causa e efeito que leva àquela circunstância que está além da vontade dele. Agora, ele ajuda as consciências a organizar aquilo que é melhor para elas evolutivamente. Processo de ajudar as consciências a se organizar é um processo exatamente. De decisão. Exatamente. Então, quando tu começa a pensar, por exemplo, o mediador, quando ele faz uma pergunta para colher a informação dos medianos, ele está julgando que pergunta vai ser mais adequada fazer para obter aquela informação, mas sem se posicionar sobre a questão. Exatamente. Eu concordo. Olha, é um trabalho hercúleo esse, porque você não pode tomar partido, dependendo da pergunta que se faz, pode enviesar, então é um trabalho extremamente sério. Exige um raciocínio, uma adequação da pergunta, e isso só se faz com um juízo a respeito daquilo que é melhor ou pior naquela situação. Complexo. Né? Então complexo. Não tem como ficar isento de julgamento. Não. Ele quer falar alguma coisa? Gostaria de falar. Bom, meus parabéns, Daniel.
Meu nome é Ricardo Dornelles, eu sou mediador e advogado em Porto Alegre. Né? E eu gostaria só de expressar, porque é um ponto que nós refletimos muito e há interpretações, às vezes, na forma como é abordado. Uhum. Né? Como eu, uma das áreas que eu estudo é a linguística e a comunicação, me parece que o pensamento, o julgamento interno existe sempre. Né? Isso a gente não tem como se afastar. O que vai acontecer é a manifestação pela fala ou pela questão corporal, que pode criar nas partes, né, que estão na mediação, perceberem que há um julgamento do mediador. E aí que é a quebra da imparcialidade, né, desse espaço que a gente atua. Então, a manifestação, ela é ou pela expressão do olhar corporal ou a linguística. Mas o pensamento, né, a elaboração, quando estamos na condução, né, desse processo, existem pensamentos. Né, e justamente, existe energia. Já, somos afetados energeticamente ou pelas nossas histórias, né, ou pelos nossos valores. Porque ninguém é neutro dentro do nosso paradigma, não existe absoluta neutralidade, porque o pensene tem energia. Né? Mesmo que você pense e não fale, você sinta e não expresse, a energia vai. Uhum. A não ser que você fique encapsulado o tempo inteiro, né? Mas estou dizendo, mesmo assim, no dia a dia isso não é possível, né? Quer dizer, a neutralidade, é lógico que ela existe nesse sentido aqui, mas dentro do paradigma nosso, essa neutralidade que a gente busca, que é o ideal, é, pelo que eu entendo, não existe. E que sendo inevitável essa imparcialidade, vamos qualificar. Então, eu e a Márcia fizemos um trabalho em conjunto em São Paulo com o livro do Michael Sandel, que a justiça é o que é fazer a coisa certa. Então, o meu entendimento desse livro é que ele chegou a uma conclusão que é impossível a gente se afastar completamente e não trazer os nossos valores pessoais em qualquer circunstância. Então, nesse sentido, acho que por isso que a gente se qualifica aqui. Porque em termos morais, ou em termos de paradireito, né, propriamente dito, de questão da consciência com seus valores pessoais com ela mesma, o julgamento ele vai acontecer no momento que você vai discernir entre o que é certo e o que é errado, entre o que vai ser dito e o que não vai ser dito, entre o que vai ser manifestado e o que não vai ser manifestado. Então, o discernimento, como o Rodrigo aqui comentou, nada mais é do que uma forma também de você julgar. Julgar aquilo que é certo para você, julgar e saber o que é certo, o que é errado, o que diferenciar uma coisa da outra. O diferenciar, que é o discernimento, diferenciar isso, o A do B, é um processo de julgamento também, porque você faz ele na base de toda uma construção de sua própria. Então vamos nos qualificar, né? Só completando, a minha posição nesse sentido é o seguinte, que quando a gente tem que decidir ali, é um processo de decisão, é um processo de escolha, é um processo de exercício do livre-arbítrio e baseado ou referenciado na liberdade vinculada e não julgamento. Na minha visão, a gente avança no estudo do paradireito se a gente deixar de lado o julgamento, porque o julgamento tem acompanhado a gente há muito tempo. Eu acho que nós temos que entender melhor como funciona esse mecanismo da pensenização no ato da escolha e nos afastar da questão do julgamento. Eu acho que nós não entendemos bem esse mecanismo, mas que não é julgamento, não é julgamento. A gente tem que tomar só cuidado de não cair em eufemismos. Né? É, porque essa palavra... Não é julgamento. Vai ter medo de julgar. Muitas concepções. É. Então, a Márcia, né, ela pegou uma... Mas pode ser que existam outras. Vamos fazer aquela epoquê. Né? Vamos nos distanciar do nosso... E vamos ver o que é o julgamento. Eu acho que já que vocês estão aqui na terceira semana da paradireitologia, vocês deviam estudar bem esse caso. Agora só para ilustrar. Eu acho que esse é o momento, né, Márcia? Esse é o ponto. Agora eu e o Daniel, a gente já vem nos debatendo algumas vidas, né, Daniel? Algumas, eu acho, viu? São maneiras de interpretar. Gente, eu vou passar para a Luísa. Depois eu queria fazer algumas perguntas. Nós temos várias aqui. Eu estou adorando essa história, mas a gente tem que atender também esse lado. Eu queria que você aprofundasse, desse uma visão de conjunto para a gente do que você colocou na trinomiologia.
Na página 26. É, suspensão de juízo, conhecimento do caso concreto, julgamento cosmoético correndo simultâneo. Então, eu até já comentei um pouquinho sobre isso, que o Eucárdio fez a pergunta sobre essa técnica da suspensão do juízo, é porque utilizado enquanto instrumento preventivo de preconceitos e apriorismos. Então, esse trinômio, que só para a gente ilustrar algum processo, é um processo de elaboração de um julgamento cosmoético, mas que esse trinômio acontece tudo ao mesmo tempo, em termos de autotaquirritmia. Quem não está acostumado com esses nomes compridos, nessas palavras compridas que nós usamos aqui, autotaquirritmia é um processo de que tudo acontece instantaneamente, todo um processo de um pensamento super acelerado e pensamento, sentimento e ação tudo ao mesmo tempo, porque isso é o pensene. Então, no processo da paramagistraturologia, a suspensão do juízo, o sobrepairamento, o processo de você encarar os fatos da maneira que eles estão se demonstrando ser, não sobre aquilo que você acha que ele é, e depois, a partir disso, você conseguir julgar de acordo com a cosmoética, esse é um processo instantâneo, já na manifestação do paramagistrado. Ficou claro, Malu? Tudo bem? Ortopensatologia, página 24, item 2, magistrados. Como um juiz da SOCIM, sem se furtar de seu ofício profissional, pode agir menos como um juiz de punição e mais como um juiz de tarefa de esclarecimento? Ele falou do item 2, é isso? É, item 2 da página 24. Ao poder autopenalizante do arrependimento. Então isso aí também o... Não? Ah, ortopensatologia, pois é a paremiologia, desculpa. Ortopensatologia, página 24. Ah, tá. Ah, sim, isso é uma ortopensata do professor Valdo, né? É como ser menos juiz de punição e mais juiz de esclarecimento. Então, esse é o processo que a gente está discutindo aqui, eu e a Márcia, muitas vidas. esse processo de a gente perceber que julgamento não pressupõe necessariamente uma condenação. E nem uma punição. Nem uma punição. Exatamente, o ato de julgar não pressupõe que você vai agir de uma maneira a condenar ou fazer algum mal ou tolher a liberdade de uma consciência. O ato de julgamento como uma faculdade da própria consciência. Nesse sentido, o juiz da TARES aparece muito como um facilitador da evolução para as consciências assistidas. Então, cuja sentença tem paradiplomacia e não pune. Justamente, a punição, se ela acontecer, a gente pode pegar até essa segunda parêmia, aqui, quer dizer, da página 28, que é o poder autopenalizante do arrependimento. Então, é um duro castigo moral o arrependimento depois do erro. Mas isso é na conta da consciência que cometeu o erro. Então, o professor Valdo falou, e eu fiquei pensando muito sobre isso, que a maior punição, a punição do paradireito, é o processo da consciência com ela mesma, é a própria culpa que ela fica. Então, é o que a gente poderia chamar, numa melhor maneira, quando a pessoa já está um pouco melhor, de responsabilidade. De responsabilidade. Aí você mudou, né? Você saiu daquela autopunição que não vale a nada e você vai por o ato de ser responsável pelos seus atos. E você para até de ver isso como uma punição. Exatamente. Porque isso, na verdade, acaba sendo uma dever, é o para-dever. Exatamente. A Melé ainda é uma autopunição. Mas não é o juiz da TARES que vai fazer isso. Ele não vai, olha, você vai ficar ali pensando triste no seu canto. Você vai ficar melancólico e essa é a sua punição. Isso é coisa de religião. Exatamente. Isso é coisa, né, sentar no milho. É. Não é esse o... E é esse julgamento que a gente quer se livrar, que a gente quer livrar a nossa concepção do estigma do que é o julgamento. Então, sem essa questão do... A punição é você queimar no fogo do inferno. Exatamente, para toda a eternidade. Você vai para o inferno, vai cometer pecados, pensou errado, vai para o inferno. É esse julgamento que a gente quer se livrar. Certo? Então, vamos qualificar o nosso julgamento aqui, já que ele é inevitável também. A gente tem que decidir e é isso aí. Né?
Oi. É, boa tarde a todos. Eu me chamo Nicolas, sou bacharelando em Direito, sou de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Eu tenho duas perguntas, na verdade, sobre a conciliação na visão do paradireito. Na verdade, eu estava discutindo aqui com ela aqui, a conciliação, na verdade, seria uma tares. Eu queria saber se esse pensamento está certo. E, ao mesmo tempo, a questão de um julgamento, no caso de haver um juiz, e eu fico pensando na ideia de um aspecto punitivo, se seria, na verdade, um atacom, digamos, um atacom, eu digo em partes, no caso da questão da vingança, de você, na verdade, consolar uma parte e a outra, no caso, aplicar punição. Eu queria saber, na verdade, se esse pensamento é correto, na verdade, debater isso. Bom, vamos por partes, então. A conciliação é tares. A primeira pergunta dele era essa. Tares. Eu acho que eles, também os nossos especialistas podem responder melhor do que eu, mas há uma diferença entre conciliação e mediação. Certo. Isso é consenso. Certo. Comecei bem. Primeiro consenso é esse. Primeiro consenso é esse. A conciliação, ela propõe mais um acordo. Certo. Segundo consenso. Já a mediação ajuda as partes a ela um certo diálogo. Ela não propõe nada, ela levanta dados. Que não necessariamente vai chegar num acordo. A conciliação, o objetivo dela é o acordo. Certo? E na mediação, objetivo. Nós estamos assim para vocês, né? Estão julgando. Estão julgando. E na mediação, o processo do acordo acaba sendo uma consequência que pode acontecer ou não. Tá ok. Então, vamos pensar então, já que você perguntou se conciliação é uma tares, vamos pensar ela em termos em lato senso. Certo? Então vamos pensar assim que a conciliação pode ser entendida como uma mediação também. Tá? Mas aí é só uma forma didática, tá? E de licença poética, exatamente. Então, de certa forma, acaba sendo uma tares também, porque você facilitar aquelas partes a encontrar uma solução ou um meio de diálogo por elas mesmas, isso é tares. Isso é esclarecimento. Porque daí você faz as pessoas saírem de todos aqueles conflitos que elas viviam por muito tempo, quando aquela escalada do conflito, que o conflito vai ficando cada vez melhor, o conflito vai se transformando a vida da pessoa, e aí você vai fazer ela abrir mão de tudo aquilo que ela tinha construído para aquele conflito, e ela vai ter que encontrar algum diálogo por meio desse facilitador, desse mediador, facilitador do diálogo. Então, acho que, de certa forma, ela sim é uma tares. Daniel, só para rechear um pouco isso daí que você está falando, ontem na mesa, quando a gente estava jantando, veio um caso que o doutor Ricardo aqui acompanhou, ou fez, hein? Foi você que fez, né? Onde que as pessoas tinham dificuldade de se comunicar, mas, no fundo, elas não sabiam. Então, vou passar para ele, porque ele pode dar o que aconteceu ali e o reflexo daquilo no meio. Tá ok. Tem que ser bem didático, né? E claro, para não tomar tempo aqui. Mas isso normalmente acontece, porque as pessoas, quando elas começam esse processo de diálogo, né, e se permitem realmente se escutar e colaborar nessa construção, muitas vezes, muito mais do que aquele processo de reflexão, né, o resto dos familiares são afetados pela conduta, pela mudança de postura das pessoas, né, em função do resultado que elas, e nos encontros que elas tiveram. Essa é a questão socrática, e por isso que o mediador tem que manter, né, procurar sempre ter a clareza do papel que ele tem, de não levar as pessoas, entendeu, a dar respostas, mas elas refletirem e encontrarem soluções. E aí se afeta, normalmente, se há uma mudança no meio familiar. Esse caso era um caso de agressão entre mãe e filha, era uma questão de violência familiar, e houve uma mudança, depois de um ano, quando voltaram, houve uma mudança, por exemplo, da avó com os netos, da mãe com os filhos, na maneira de conviver e dialogar os conflitos que surgiram no dia a dia. Então, esse é um resultado que às vezes acontece, né? Mas não é sempre. Entendi. Que poderia responder outra pergunta dele também, não, se ele me explicar não. De novo? Tá tudo certo? Tá tudo certo aí, entendeu?
Não, a primeira pergunta tá já tá certinho. A segunda, no caso, foi mais uma questão reflexiva aqui. E se eu tiver errado, assim, por favor, me corrijam. É a questão, na verdade, de um julgamento, vamos dizer, na parte, vamos falar até na criminal. Se, no caso, havendo um julgamento, se esse julgamento ele pode ser considerado, na verdade, uma tacom. Ah, porque, no caso, ela, vamos falar que ela consola uma parte e a outra. Não necessariamente é uma tacom, porque tacom pressupõe que até é uma assistência. Então, na verdade, o julgamento nem sempre é uma assistência. Então, tá respondido? Não, sim, respondido. Podemos, sim. Tudo bem? Podemos seguir aqui. Obrigado. Só para a gente caminhar um pouquinho aqui. Ó. Paremiologia, página 32. Poderia abordar os itens 99 e 100? Princípios dos limites do direito intrafísico e princípio dos paradeveres intermissivos. Que legal. Então, aqui em homenagem à nossa amiga Marlene, que acabou de chegar aqui. Então, eu vou ler uma pensata, uma parema do Emílio Papiniano. Conhece? Conhece? Então, eu fiz questão, estava comentando com a Mabel antes, fiz questão de encontrar uma pensata, uma parema do Papiniano, e eu coloquei... considerei ela para colocar aqui como muito avançada, né? Até a Tainara está aqui, ela vai poder até manifestar alguma coisa sobre isso. Porque ele diz aqui, em muitos aspectos do direito, a condição das mulheres é inferior à dos homens. Certo? Olha só isso. Hoje em dia a gente vive ainda. Olha só que coisa. 2000 anos ainda. Que coisa. 2000 anos a gente vive. Então, pensando em termos da paramagistraturologia, a consciência ela não tem sexo. Então, não tem mais direitos uma consciência masculina e mais direitos uma consciência feminina. Mas, olha, nós encontramos assim disseminado na Socin, até, de certa forma, a gente encontra aqui entre nossos amigos, colegas evolutivos, às vezes um posicionamento um pouco mais machista. Isso a gente não é difícil de encontrar. Então, olha só, que coisa, uma coisa tão básica, né? Considerar essas diferenças somáticas para você determinar um direito maior para um ou para o outro. Já no último, na última parêmia, o Rodrigo ele deu uma saída agora, mas ele é o autor do verbete para dever intermissivo. Então, a ideia aqui é lógico que a gente está entendendo, pensando grande. A ninguém é dado nascer impunemente. Não, a todo mundo é dado nascer repleto de responsabilidades. Ninguém nasce puro ali, né? Aquela ideia, né? Aquela coisa religiosa, né? De começou ali a vida, nasceu e não tem nada de anterior. Não, tem uma série de responsabilidades, tem uma série de paradeveres intermissivos. E isso é algo a se considerar no contexto da paramagistratura. Paradoxologia, página 26, terceira e penúltima linha. Poderia comentar o paradoxo de a transmigração extrafísica ser o melhor para todos, inclusive para o transmigrado? E depois, o paradoxo de o determinismo poder ser resultante do arbítrio pessoal? Bom, então o primeiro paradoxo, a questão da transmigração extrafísica, a gente não dá para a gente pressupor que sendo um elemento inerente à Heurbex, e a Heurbex sendo um processo né, encabeçado por consciências mais evoluídas, por um processo tão complexo, né, universal, global, e entre intrafísico e extrafísico, é difícil a gente considerar que algum tipo de encaminhamento aí não seja o melhor para todos. Então, mesmo que, por exemplo, a gente consiga, coitadinho do transmigrado, olha lá, vai lá no planeta do Neandertal, né? Até não me lembro ontem quem deu esse exemplo, mas o Zé Dirceu indo lá pro Neandertal, agora ele vai comemorar, porque agora ele vai mandar em todo mundo, entendeu? Agora ele vai lá, olha, que bom, vem, você sabe quem foi com a luz? Foi mal, ele vai inventar a roda lá, ele vai inventar, vai levar o sucesso, por isso vai descobrir o fogo. Então lá ele vai ser bom para ele, porque ele vai ter uma oportunidade de voltar muito ali e ter um monte de uma fazer série assistência. De fazer assistência, vai ter oportunidade de se refazer, de se manifestar da maneira que é o momento evolutivo dele. E também vai ser bom para aqueles que ficaram aqui bastante longe, bem longe dele,
e pronto, é que então vai ser melhor para todo mundo, e a evolução funciona assim. E já a questão do último paradoxo, olha só, a questão, a pessoa, a consciência, ela tem o poder, o arbítrio pessoal para decidir, para fazer o que ela acha correto, certo? Tanto é que a gente vê aqui os desvios, as mini dissidências dentro da conscienciologia, a gente considera, olha, para mim isso não é o melhor, eu estou aqui, estou fazendo meu trabalho, estou empenhado, estou fazendo meus verbetes aqui, então esses seus recalques aí, eu não sei se eles são muito, muito bons de ficar com eles, mas é sua escolha, é tua escolha, certo? Então, o determinismo vai agir conforme as escolhas que ela for fazer para ela. É de certa forma, um retrocesso pessoal em termos evolutivos, é da escolha dela, mas as consequências daquilo vão ser por conta dela. Então, o determinismo, o que vai ser determinado para ela no curso do destino evolutivo dela, vai agir conforme o livre-arbítrio dela. Nós, de uma vez eu li uma pensata, não está aqui, mas é que nós somos, a única prisão que nós temos, ou única, não me lembro muito bem, é em relação às consequências dos nossos atos. Então é isso, então se os seus atos envolverem, de uma certa forma, uma interprisão, você vai ter que arcar com isso, quer queira, quer não. Daniel. Oi, Marlene. Parabéns pelo verbete, espetacular. E eu vou aproveitar a oportunidade para te explorar aqui na página 26, em Legislogia, na terceira linha, você coloca a hermenêutica profícua da lei de causa e efeito. Eu sempre penso que essa lei é um princípio basilar do paradireito. Então eu não deixo de perder a oportunidade de aprender com os colegas paradireitólogos quando falam nesse mega princípio no meu entendimento. Você pode expandir, por favor? Certo. Bom, a questão da hermenêutica, eu estou citando um jurista brasileiro, o Carlos Maximiliano, é esse, né? De hermenêutica, né? E ele diferencia, até certo ponto, a mera interpretação da hermenêutica, mas como a hermenêutica sendo a busca do sentido do direito, e que isso é muito mais complexo do que a mera interpretação. Então, a busca do sentido da lei de causa e efeito, ela vai muito além da mera interpretação. Ok, vamos lá, vamos pensar. Então, hoje, que nem as religiões mais orientais pensam, então o cara pisou muita barata na vida, a próxima vida vai nascer uma barata. Isso aí é uma leitura muito infantil da lei de causa e efeito, da ação, do karma. Os fenômenos evolutivos são muito mais complexos do que isso, certo? Então, no processo do fazimento, da construção da intraconsciencialidade do paramagistrado, exige uma expertise hermenêutica muito profícua da lei de causa e efeito, muito profunda, muito acertada, correta, do sistema de funcionamento ou do processo de funcionamento da lei de causa e efeito. Não é branco ou preto, não é certo ou errado, as coisas são complexas. Os afins se atraem. Então o processo ele é muito sutil, profundo. Então tem que ter muito estudo, é isso que eu quis salientar aqui. Tá. Certo, Marlene? Obrigada. Eu quero ainda fazer mais uma aqui na mesma página de 26, na interaciologia, a interação, decisões cosmoéticas, sincronicidades. Eu percebo muito isso comigo, principalmente quando estou dando uma aula, alguma coisa assim, algum trabalho da conscienciologia. Você pode falar também sobre isso? Certo. Hoje eu estava dando uma olhada naquele livro do professor Felipe Mansur, né? Empreendimento Evolutivo, é isso, né? Empreendedorismo evolutivo. Então, e eu lembro de uma máxima conscienciológica de que se é cosmoético, leve até as últimas consequências. Então, a cosmoética, o empreendimento cosmoético, ele atrai o processo da sincronicidade para você, ainda mais para a consciência que está lúcida para isso. Então, vamos lá, se eu estou escrevendo um verbete sobre determinado assunto que vai ser bastante esclarecedor, é cosmoética, minha abordagem e tudo mais, então eu vou começar a observar e vivenciar sincronicidades a respeito daquele tema. Eu lembro aqui quando o próprio Alexandre Nonato falou sobre o livro que ele escreveu do JK, ele mesmo vivenciou uma série de sincronicidades quando ele foi para Brasília.
Então, um livro esclarecedor, feito a partir de uma decisão pessoal cosmoética de fazer aquele livro, foi um elemento atrator de sincronicidades. Então, é isso. Eu acho que isso é vivência, né? É experiência mesmo, você saber. Obrigadíssima. Tá. Paremiologia, página 29, item 20. Poder dos pactos evolutivos. Qual a repercussão multidimensional dos descumprimentos contratuais? Aí a pergunta é complexa também, né? Também. Um autor aqui nosso, também bastante conhecido, aqui da Conscienciologia, o Piano. Então, essa é uma máxima do direito bastante conhecida também, é o Pacta Sunt Servanda, que aquilo que foi compactuado, aquilo que foi contratado, aquilo que foi acordado, ele deve ser respeitado. Esse é um princípio básico do direito contratual, porque, a não ser qual que é a finalidade de você contratar, fazer um acordo bilateral, multilateral, que seja, se não for para você fazer o que está escrito lá. Não tem sentido você fazer um acordo, você assinar um acordo sem que você vá cumprir. Tanto é que você vê a incoerência de muitas nações do mundo que são signatárias de tratados de direitos humanos serem grandes perpetradores de violações de direitos humanos. Aí entra a lei de causa e efeito. Aí entra a lei de causa e efeito também. Os efeitos e a lei de causa e efeito sobre a pessoa, não é isso? Com certeza. E então os efeitos multidimensionais é exatamente isso que a Mabel está falando, porque se você quebrou um pacto evolutivo, você foi desleal em termos evolutivos, em primeiro lugar, o maior prejudicado vai ser você. Em termos proexológicos, se você pensar que a proexis é um contrato do proexista com ele mesmo, se ele quebrar esse contrato, quem vai responder em primeiro lugar por essas consequências vai ser ele. O maior prejudicado vai ser ele. E o orientador evolutivo, ele, de certa forma, o próprio paramagistrado, ele tem ciência disso. Então, pega Melex, com uma maior punição do proexista incompletista. Que não é uma punição, né? Que não é uma punição. É uma maneira dele encarar aquela situação. A autopunição. É uma autopunição. Autopunição, né? É como o do proexista, que é a maior frustração dele é ser um incompletista. Então, se deparando ao incomplexes, como é a consequência daquilo em termos paradireitológicos é por conta dele. E acho que isso é uma matéria também bastante complexa. Né? Paremiologia, página 28. O verbetógrafo trouxe muitas citações de romanos. Não sou da área de direito e gostaria de entender a relação entre o direito romano e o paradireito. Aí é com você, Daniel. A Marlene pode me ajudar aqui, né, Marlene? A gente tem aqui na Conscienciologia alguns exemplos. É porque é a base, né, mais forte. É a base do direito. O direito que a gente vive hoje aqui, direito civil brasileiro, nasceu do direito romano, né? Desses pensadores, os 5 jurisconsultos romanos, inclusive ela trouxe aqui, ela comentou do 31, que é do Gaio. O Gaio era um dos 5, né? É o Piano, Papiniano, Gaio, Modestino e Paulo. Paulo e Modestino. Esses são os 5 jurisconsultos do tempo romano, que o trabalho deles apareceu séculos mais tarde no Digesto de Justiniano, dois séculos depois. Compilados pelos pandectas, né? Isso, né? E então, essa é uma matéria estudada aqui entre nós, porque a gente acredita que até o nosso grupo esteve lá presente. Então, agora trazendo aqui para a questão do paradireito, a gente tem como hipótese realmente que tiveram verpons da paradireitologia presente nos escritos desses jurisconsultos. Então, por isso que eu resolvi trazer no latim, né? Eu não trouxe em grego, porque grego a gente não consegue ler, porque né, o alfabeto grego não dá para ler. Inclusive, tem eu não sei se tem alguma... escrito de grego aqui, mas a maioria realmente, de fato, são os romanos, mas também tem alguns pensadores mais recentes, que é da metade do milênio passado, século passado, milênio passado, né? 1500, 1600 e tal, então não são só gregos, mas realmente romanos se concentra mais nesses personagens. Mas olha, o Sêneca, que não era um jurisconsulto, era um estoico, e ele é o que mais está aqui presente. Tem 15% dessas 100 pensatas, ou seja, 15 pensatas do Sêneca.
E o estoicismo, se a pessoa se interessou pelo direito romano, o estoicismo também, eu acho que é uma escola filosófica a ser estudada, principalmente na figura do Sêneca. Fala, Marlene. É, só contribuindo aí com você, um pouquinho para o Teletertuliano, só para lembrar que um dos precursores do direito foi o Papiniano. E um dos precursores do paradireito, ou o precursor do paradireito e propositor da conscienciologia, né, foi o Zéfiro, está no livro da professora Mabel, que o professor Valdo Vieira assumiu essa condição, que ele foi o Papiniano. E nós temos também o Piano, que já assumiu, é um dos colegas autores aqui da conscienciologia, e os outros três também já têm as suas hipóteses de pesquisa, como sendo as personalidades do passado, e quase todos estão dentro do direito. Né? Acho que tem uma pessoa que não é, que não está dentro do paradireito, os outros todos estão. Então, assim, só para a gente lembrar que 2000 anos não passa muito, não tem muito tempo. Não é mera coincidência. Não. Daniel, parabéns pelo verbete, está bem, bem elaborado. Quando você estudou esse tema da paramagistraturologia, você pensou em algum momento sobre a prescrição ou a para-prescrição? Se caberia isso? Caberia. De certa forma, é uma orientação também. Eu pego aqui nessa listagem de virtudes, a virtude primeira, na página 28, eu falo da epicueia, que é a capacidade de julgar pela equidade... Desculpa, eubulia. Eubulia, capacidade de dar bons conselhos e de identificar precisamente a necessidade específica de cada consciência. Acho que a prescrição ou a para-prescrição entra dentro dessa definição. Só para o pessoal saber, essas cinco virtudes eu tirei da leitura do livro de Tomás de Aquino, que está aqui na bibliografia específica, a prudência, a virtude da decisão certa, né? Também é um livro bastante antigo e também foi escrito originalmente em latim. Então, mas esse eubolia é uma ideia grega. É um termo grego. Né? Tá. Mas você pensaria em algum fato assim que se enquadraria como para prescrição? Porque a gente já discutiu, né, Marlene, isso aí junto com o professor Valdo uma época. Foi uma confusão e a gente não chegou a conclusão nenhuma. Olha, então eu também acho que eu vou passar essa, viu? Passa essa, não, se tem pergunta. De repente você tem a sua opinião a respeito, que faz com que a gente consiga pensar de uma forma, né? Porque olha só. Se você me definir melhor o que você entende como para-prescrição. O que eu coloquei para ele na época é que, professor Valdo, mas prescrição, quando a gente vê assim, tá, prescrição é a perda, né, da pretensão. Ah, prescrição nesse sentido, claro. Você quer uma prescrição de uma recomendação. Não, claro. Agora por isso que eu falei desse coisa. E entendi. Aí, se você for analisar, nem sempre a prescrição ela é justa. Ah, sim. Certo? Porque às vezes a pessoa dormiu, não entrou com a ação no tempo enfim. Na para magistraturologia, caberia essa situação, entendeu? É isso que eu para prescrever uma responsabilidade, isso, por exemplo? Isso. Um delito? Agora eu com assim, palpite de comunicóloga, tá? Se a vítima perdoou, não prescreve? Ou não? Eu tô perguntando, eu não sei, eu tô pensando aqui. Seria perdão? Eu não sei, mas aí não gera uma prescrição, ou não? Talvez em relação direta, sim. Indireta, mas não. Mas como prescrição, não. Não, acho que não, porque de certa forma acho que ela vai ter uma responsa, por mais que... A Terezinha pode falar com a gente dentro do direito. Então, vai lá. Não, mas é porque acho que, como eu estava falando a questão da hermenêutica profícua da lei de causa e efeito, não necessariamente aquilo que você vai pagar é direto com a consciência que você fez, infringiu ou violou o paradireito dela. Então, por mais que o perdão é mais uma libertação por daquela parte pessoa. Da pessoa que do perdoador. Mas não prescreve a responsabilidade. Mas não, eu acho que dificilmente. Só para contribuir, tecnicamente, existe diferença na SOCIM, né? Direito positivo da SOCIM, entre perdão, prescrição e decadência. São coisas totalmente diferentes, né? Por exemplo, decadência acontece quando a pessoa deixa de exercitar o seu direito
tem um determinado prazo para ela exercitar o direito ou reclamar seus direitos, e aí passou aquele prazo, mesmo que ela tenha, o direito permanece, mas ela não pode exigir mais. A prescrição acontece pelo decurso do tempo. Então, por exemplo, na área criminal, alguém cometeu um crime, vamos supor assim. Então, se aquele crime não for resolvido, não for identificado seu autor, não tiver sido iniciada uma ação penal contra aquela pessoa num determinado prazo, depois o Estado não vai poder... Aquilo supor, prescreve. Prescreve. Conforme a gravidade do crime, é o tempo de prescrição. Por exemplo, o crime mais grave do nosso ordenamento jurídico é o homicídio, né? Latrocínio, enfim, esses crimes com morte, e o prazo de prescrição é 30 anos. Então, passado esse período mesmo que descubra quem foi que fez, o que que fez, não dá para fazer mais nada, né? Me parece, e o perdão, né, no caso judicial, só em determinadas hipóteses, mas ainda o perdão, ele não elimina a responsabilidade. Só que a pessoa não é punida. Entendi. Entendeu? Ela é considerada culpada, mas ela não é punida. Por quê? Porque o fato em si que aconteceu já foi uma pena muito grave. Por exemplo, quando num acidente de trânsito, num crime culposo, o pai ocasiona a morte do filho. O que ele fez foi um crime culposo, evidentemente, que ele não desejaria matar. Claro. Porém, então, se ele agiu com negligência, imperícia ou imprudência, ele vai ser condenado. Porém, o fato dele ter causado aquela morte já foi uma punição suficiente. Então, o Estado não precisa punir. Certo? Mas me parece que, pensando na questão da lei de causa e efeito, eu não acredito que incida a prescrição de algum ato anticosmoético pelo decurso do tempo, até porque o tempo não. É relativo. Pensa, né? Pensa o tempo é relativo. Espaço, né? Só existe a prescrição se houver a transmigração, é isso? Não, acho que nem aí, não porque sei. Aí a... Porque a forma que a pessoa, que a consciência vai... Perguntas de leiga, né? Não, a consciência vai saudar aquele karma de alguma forma ou de outra. Eu acho que os atos decadência. Anticosmoéticos são imprescritíveis, na minha opinião. Imprescritíveis. Pelos debates que a gente teve aqui, posso contribuir, Daniel? Um pouquinho? Pode, claro. Aproveitando Olha, eu acho que é o segundo tema da semana. Nós tivemos o problema do julgamento e agora a prescrição. É que o que a Mabel falou aqui, a gente já discutiu em algumas mini tertúlias. O que o professor Valdo falava, lógico, gente, por hipótese, né? Cada um admite o que acha que é viável. É que quando ocorre a transmigração, é como se zerasse a FEP daquela consciência. Então, assim, eu não penso em prescrição, aí eu penso em decadência. Acabou os crimes. Por quê? Porque ele já, poxa, gente, ser transmigrado... Não é já a prescrição foi lá, em si. Já não tem mais como pagar nada, ele já pagou tudo, só de ser transmigrado. A transmigração, ele pagou a maior cirurgia do destino. Ele pagou à vista. Pagou à vista. É pronto, Amadeu. Pode ser. Quase em cash. Acho que nesses termos... Pagou à vista com o preço do dólar lá em cima. Altíssimo. Sim, não tem mais o que pagar. Pode ser, mas aí não teve a prescrição, né? Teve não, aí seria a decadência total. Não foi o termo prescrição, né? Prescrição não, seria decadência. Decadência. Eu penso que quando a gente pensa em prescrição, assim, é aquilo que a Vanderlei falou. Não cabe muito no processo do para-direito. Bom, eu estou chegando a essa centelha de conclusão. Faz um para verbete. Prescrição, porque é uma questão muito técnica. Do direito. É intrafísica. É intrafísica. Com base no tempo. Por causa do tempo, né? É prazo. Você trabalha com prazo, com decurso de tempo. É o tempo. É tempo. Então. Não, pera um pouquinho. Não. Direito de fazer algo em um determinado tempo. O tempo, ok, é uma variável que a gente tem que flexibilizar. Mas é esse ato volitivo de eu querer mudar. Porque ninguém é obrigado a fazer o que se é cosmoético, efetivamente, dentro da percepção de cada um. Cosmoética só existe enquanto autoconceito, né? Você pode ter
uma pessoa que compreende os fenômenos de uma maneira mais ampla ou mais restrita. E dentro da percepção dela, ela vai conseguir ou não agir naquilo que ela considera que é o melhor e que não necessariamente, numa visão mais cosmovisiológica, é o melhor. Então, a gente tem que ter dois parâmetros de análise. Um, aquilo que é universal, e aquele que é o universo cognitivo de cada um, que cada um dá conta de perceber. E é uma variável que a gente não pode deixar de lado. Tá, né? Mas aí são questões subjetivas. São muitas informações, e a percepção, né? Ela é objetiva. Eu quero saber da quarta semana. Marca. Que a terceira não está dando conta. Não, Então, vamos lá. Vamos lá, que eu tenho uma pergunta. Oi, pois não. Não, no processo de transmigração, fiquei pensando, né? Até a Wanderlei falou aqui a questão de cumprimento da pena. Quer dizer, foi transmigrado, cumpriu. Mas, intraconsciencialmente, esse processo, para aquela consciência, talvez ainda não encerre. Não. Ela não tem, porque ela não deu conta ainda. É um processo de elaboração daquela... Se ela tivesse se dado conta, ela não seria transmigrada. Exatamente. É isso? E aí vai um tempo talvez maior, né? Complexo. Fatologia, página 25, terceira linha de baixo para cima. Poderia discorrer sobre a vantagem evolutiva de sentar inocentemente no banco de réus? Dos réus? Certo. Isso aí, olha, é um pensamento que eu aprendi com o professor Valdo Vieira também, quando eu estava assistindo aquele curso que tem no YouTube, acredito que ainda tenha, do curso dos evoluciólogos. E ele disse que o evoluciólogo foi muito mais, sentou muito mais no banco dos réus do que na cadeira do juiz. Então, da perspectiva... Ele foi mais vítima do que algoz. Na perspectiva da vitimização não cavada, ela é uma vantagem... Isso aqui, 86. Vamos ver a parêmia aqui, 86, que é o princípio da vitimização não cavada. É melhor sofrer a cometer uma injustiça. Então, a pessoa que é algoz, ela comete, ela é autora desses crimes e paracrimes que prejudicam as outras consciências. Nesse sentido, é uma vantagem você sentar inocentemente e receber aquela condenação do que você fazer uma condenação injusta. Isso até é um princípio, acho que, do direito penal, que mais vale você absolver 10 pessoas que eram culpadas do que você condenar um inocente. Então é mais ou menos essa ideia que eu queria trazer. Se a pessoa quiser entender um pouco mais, vale a pena assistir esse curso de evoluciólogos que tem do professor Valdo Vieira no YouTube. Okay. Vamos lá. Parafatologia, página 25, penúltima linha. Esclareça, por favor, a respeito de o planeta origem e o planeta destino colhendo frutos evolutivos das transmigrações, seja maior ou a menor. Bom, isso vem na seara, né, no caminho, daquela ideia daquele paradoxo que eu citei, que é tanto da transmigração extrafísica ser o melhor para todos, inclusive para o transmigrado. Tanto assim, o planeta de origem, vai lá, a consciência sai do planeta Terra e vai lá para o planeta do Cro-Magnon. E aí, lá ela vai chegar por cima, ela vai chegar dominando ali o processo e vai trazer algum conhecimento ali para aquelas consciências, vai ensinar o fogo, vai ensinar a roda, né? Vai ensinar a fazer o estilingue, certo? Para caçar, certo? Pior é que é. Para dar a cabeça do outro. Então vai trazer um martelo. Vai arrastar a mulher pelos cabelos. Exato, trazendo a mulher pelos cabelos, né? Vai fazer trançar, né? Vai fazer umas redes. Vai ensinar todo mundo um monte de artifício ali, né? O arco e flecha. Vai ensinar todo mundo a fazer isso. Vai colher algum fruto ali, porque vai manter alguma espécie ali, vai ajudar alguém assim a pelo menos refletir que aquilo é errado, né? E vai ser um exemplo, pelo menos. E no planeta origem a gente fica livre dessa consciência, que já teve oportunidade evolutiva suficiente para se fazer presente e lucidamente aqui no planeta Terra, e já está na hora dela seguir o rumo evolutivo dela em outro lugar. Estrangeirismologia, página 24, segunda linha. Poderia falar sobre o derradeiro vade mecum?
veredito cosmoético? Os dois. Ah, tá bom. Veredito cosmoético é isso. Então é o veredito cosmoético, né? A sentença cosmoética, a decisão cosmoética, é aquela determinação cosmoética, certo? Acho que é bem claro isso. Não tenho muitas dúvidas a respeito disso. Se a questão do derradeiro vademécum, vademécum é um termo utilizado no direito para aquela compilação de leis, certo? O termo significa vem comigo. Vem comigo. Então é vem comigo, né? Que eu tenho aqui todas as leis, me siga, né? Siga o vademécum, siga aquilo que está escrito. E então é o derradeiro vademécum, é esse controle, é esse conhecimento profundo da paralegislação, é essa assimilação para dentro da consciência, a intraconsciencialidade para a jurídica. Esse é o derradeiro vademécum, é a própria consciência. Parafatologia, página 25, sétima linha. Poderia comentar o neoparadigma das punições sob a égide da paradireitologia? Certo, então o sistema semântico da punição ela é bastante complexa, né? Tanto é que a gente não chegou a uma conclusão ainda, né? E vai demorar para chegar. Tem ideias aí da questão de como é que vai funcionar a punição no Estado mundial. A gente começa a pensar aí como é que vai ser a criminologia. E é por isso que a gente tem que, inclusive, estudar em conformidade com a sugestão do professor Valdo, quando nós constituímos a Juriscons, de fundar futuramente uma IC especialista na paracriminologia e como é que vai funcionar, né, esse processo da punição. Então, esse é o neoparadigma, que é o paradigma consciencial. Então, é como a punição na perspectiva do paradigma consciencial. Agora, defini-la, né, vamos ficar para a próxima. Chegou a minha vez, Daniel. Parabéns pelo verbete, pela defesa, mais uma vez. Show. Aí eu teria duas questões, mas eu vou começar pelo primeiro, enquanto uma química, química. E aí, na quinta linha, você bota a figura do terceiro garantidor dos direitos do indivíduo. O que, que é o terceiro garantidor? Bom, essa eu já expliquei para o... Acho que foi o Cardi que perguntou. E o terceiro garantidor é uma ideia do direito intrafísico. Sim, e também nas ciências políticas, né? De quando surge aquela figura que está lá para garantir os direitos. Então, surgiu o Estado, aquele Thomas Hobbes, né, que fala do Leviatã. Então, surgiu aquele Estado, aquele monstro que vem ali para domar, para dizer o que é certo e errado, porque o homem é o lobo do homem. Então, assim, bem por cima falando, né? Não sei se pessoa que já estudou ciência política... Então, a ideia do Leviatã, né? O terceiro... Não, essa é a ideia de onde surgiu essa ideia, mas aqui eu estou colocando em termos de analogia que o paramagistrado, ele é o garantidor do paradireito da consciência e do indivíduo. Foi aí que eu coloquei. Tá. Então, o outro, na primeira linha da fatologia também, o perdão e a absolvição, enquanto fundamentos do labor do paramagistrado. Certo. A gente até pode pedir para a Wanderlei comentar um pouquinho sobre a questão do perdão, porque ela é uma magistrada que estuda o perdão. Então, da perspectiva da paramagistraturologia, é muito mais um julgamento de você perdoar do que de você condenar. Essa mudança de você absolver do que você condenar, do que você perdoar, e perdoar em vez de você punir. Então é essa mudança do paradigma, uma forma, uma técnica de você desvencilhar aquela acepção mais contaminada do que é o julgamento, e colocar uma perspectiva renovada. Tem até uma pergunta aqui, Daniel, é qual a diferença entre julgar e condenar? As diferenças são gritantes. Um não é pressuposição do outro. Não necessariamente o julgamento sempre é condenação, e às vezes existe até condenação sem julgamento. Aquela pessoa, aquela condenação pública da pessoa que não pensa e vai na corja dos outros. E então são conceitos diferentes. Certo, então aqui a gente está trabalhando com julgamento, uma ideia expandida, uma ideia lato sensu, que não pressupõe a condenação. E, aliás, está apartada dessa ideia. Então vamos reciclar o que é o julgamento. Bem,
Então, nossa última pergunta, por causa do horário aqui, teoriologia, página 25, segunda linha. Poderia elucidar a teoria da hermenêutica da evoluciologia? Bom, essa resposta é bem rápida, inclusive. Essa pessoa pode ler o verbete. É um verbete, certo? É o próprio verbete. É um verbete. É aquela, a hermenêutica da evoluciologia é aquela habilidade que o... a habilidade que o evoluciólogo desenvolveu pelo estudo da evolução, por ser um erudito na evolução. Então, ele tem aquela capacidade de ler a realidade em conformidade com a evolução, na evoluciologia. É isso. Gente, então nós estamos encerrando. Queremos aí parabenizar o Daniel, agradecer aí a presença dos tertulianos, dos teletertulianos. Esse tema, né, gerou bastante debate, né? Uhum. Voltem sempre, então, porque vai ter mais debates em cima disso. Obrigada a todos e a gente passa aos nossos comerciais. Obrigado. Obrigado. As pontuações da tertúlia de hoje são 27 assinaturas no livro de presença, 17 perguntas presenciais e 21 perguntas respondidas online. Para amanhã, nós teremos o verbete vestimenta comunicativa, especialidade comunicologia, e a verbetógrafa Luísa Camacho. Muito obrigada e boa tarde a todos.